Sabe os barulhos que a gente escuta aqui no teto? Sei. Durante a noite e tudo mais? Aham. Teve um dia que a Alexa tava aqui e ela escutou o mesmo barulho. Só que ela escutou um barulho como se, tipo assim, a gente tinha saído de casa, tava durante o dia, e ela escutou como se realmente tivesse alguém dentro da casa, tá ligado? Como se alguém estivesse andando, só que depois de dormir por muito tempo. Eu fiquei sem saber o que era, achei até que, sei lá, poderia ser a mesma coisa que tá fazendo barulho lá no teto. E toda vez que a gente sai, essa coisa desce aqui pra casa. Exatamente. Só que tem o seguinte, ela falou que a última vez que escutou, o barulho tava vindo lá da direita. Então, ou seja, tava vindo mais ou menos da direção dos quartos de hóspedes e do escritório, tá ligado? Sendo que, na verdade, pra lá, não tem nada. Não tem absolutamente claro nada. Claro que tem, meu bem. Tem aquele urso gigante, bizarro, que você deu pra Lívia. Ah, amor, aquilo lá é um urso. É um urso, ursinho de pelúcia. Ele não anda, não mexe, não. Ah, não mexe, meu bem. Teve uma vez que eu coloquei ele deitado e saí. E aí, quando eu voltei, ele tava sentado. Você tá falando sério? É bem sério, meu bem. Mas às vezes, amor, você esqueceu de ter colocado ele sentado, entendeu? Você colocou ele deitado e aí depois subiu ele pra ficar sentado, saiu e quando você voltou ele tava sentado. Ah, eu me lembraria muito bem se eu tivesse colocado esse urso sentado. É, pior que é verdade. Quer saber? Deixa eu dar uma olhada nesse urso. Eu vou dar uma olhada nele agora. Tá, cadê o urso? Tava bem aqui, ó. Ele tava bem aqui. Ué, ele tava aqui. Você lembra que ele tava nesse canto? Ele tava aqui nesse canto, eu lembro de ver ele. Tá, um outro lugar que tem, que tá uma bagunça, inclusive, é aqui no meu escritório, né? Tá uma bagunça, eu tava mexendo aqui, montando o computador, ainda não montei ele direito. Mas, mano, aqui não tem nada, tá ligado? Tem o urso que eu tinha dado de presente pra Lívia, né? Ah, meu bem, também não falei que esse urso era bizarro. Mano, vamos fazer o seguinte, a gente tem que achar esse urso. Temos que achar esse urso, porque isso não é normal. Vamos esquecer esse assunto, pelo menos por um momento, né, rapaziada? E, mano, vamos começar a analisar todas as possibilidades. Rapaziada, agora já são meia-noite aqui em casa, mano. Inclusive, a Natália tá até dormindo ali agora. Mas, mano, eu tô um pouco assustado com essa chuva que tá rolando agora, tá ligado? Olha como que a nossa varanda tá toda encharcada de água, mano. Toda, tá ligado? Como se tivesse alagado, literalmente. Tá tudo cheio de água. Tá tudo cheio de água aqui em casa, mano. E pior, mano, que eu fiquei sabendo que até lá no Enaldo alagou, literalmente. Encheu de água a casa do Enaldo. Eles estavam tendo que tirar com rodo, tá ligado? Tirar a água mesmo, com rodo. Eu vou tentar colocar uma ceninha aqui só pra vocês terem uma noção. Sério, a chuva que tá acontecendo aqui na minha cidade tá bizarra. Mano, eu tô vendo várias notícias que estão acontecendo, tá ligado? Aqui na minha cidade, vários lugares que estão literalmente com água, cobrindo os carros. Então, sinceramente, mano, torçam pra que tudo dê certo, pra que pare, tá ligado? Dê uma paradinha essa chuva, porque desse jeito, muitas ruas não vão aguentar, tá ligado? Não dá pra água entrar nos bueiros direito. E aí, acaba enchendo de água nas ruas e cobrindo os carros, tá ligado? Rapaziada, seguinte. Eu tô aqui do lado de fora de casa, mano, porque já não é de hoje que a gente tá escutando alguns barulhos que estão vindo do telhado da nossa casa, tá ligado? Essa é a mansão da lagoa, tá ligado? Tem o telhado aqui e tudo mais. Só que o som que a gente tá ouvindo, mano, ele não vem do telhado em si. E sim de algum espaço que existe entre o telhado e o teto da mansão da lagoa. Só que, mano, não dá pra ver esse espaço, tá ligado? A gente não consegue encontrar. A gente até chegou a encontrar esse buraco que tem aqui no teto, que fica aqui no closet, né, do nosso quarto. Então eu tive uma ideia, mano. Eu vou usar o meu drone pra sobrevoar a minha casa e ver se em algum ponto do telhado tem uma entrada que dê pra alguém ou alguma coisa entrar no telhado e fazer todo esse barulho durante a noite, tá ligado? Ó, eu já consigo ver que aqui no telhado, aqui na parte de cima, ó, Tem como se fosse uma parte que foi arrumada, tá ligado? Olha só, uma parte que foi recém-pintada. Opa, pera aí, amor. Achou alguma coisa? Entre um telhado e outro, tem como se fosse... Olha aqui, é como se fosse um buraco, tá ligado? Olha isso. Uai. Olha que estranho. É como se realmente tivesse um espaço aqui, ó. Tem uma parte ali que parece que dá pra entrar algum animal, tá ligado? Meu bem, e se alguém que entrar tira a telha e depois coloca de novo? Ah, mas será? Tem tipo meio que uma telha fake, entendeu? Ah, tem uma telha que parece estar meio levantada.
Pois é. Parece tá meio levantada, bem aqui, ó. Olha como as telhas aqui, elas parecem não estar normais, tá ligado? Tá meio levantadinha. Isso aí foi a entrada, a saída no caso, isso né? Isso é bizarro, tá? Isso é bizarro. Vamos fazer o seguinte, eu acho que eu vou tentar descobrir o que que tem naquele buraco no teto, amor. Eu vou meu abrir bem, aquele não, buraco não. E vou entrar lá. Meu vou. Bem, não... Vamos lá, tô subindo. Vamos lá, rapaziada. O que será que vai ter aqui, ó? Vamos ver se vai dar pra abrir. Ó, ó. Ó, peraí. Abriu. Ó, abriu, abriu. Calma. E aí? Vocês estão vendo alguma coisa? Dá pra ver alguma coisa? Eu não tô vendo nada, só a galera. Tem alguma coisa aí, rapaziada? Deixa eu ver pra cá, pra esse lado. Alguma outra coisa? Amor, tem uma espécie de salinha aqui em cima. Tô com o celular aí dentro agora, vocês estão vendo alguma coisa? Mano, que da hora, velho. Amor, pelo que eu vi, é uma salinha. Pode ter muita coisa aqui em cima, como também pode ter algum animal que tá morando aqui em cima. E eu só vou saber depois que eu conseguir entrar nesse espaço que tem embaixo do nosso telhado. Beleza, meu bem, estamos chegando aqui em casa. Olha a gente ali. Ah, boa. Ai, ainda bem, mano. Tô escutando já. Pois é, deixa eu descer aqui agora, beleza. Inclusive, amor, olha isso, dá pra ver tudo que tá acontecendo dentro de casa. Ah, é? Amor. Ah. Você não vai acreditar no que tá acontecendo. O que que tá acontecendo? Eu não tô vendo. Amor, a Lívia tá brincando com o urso. Ai, meu Deus do céu. Meu bem, como que ela achou esse urso? Não sei, lembra aquele urso que você falou que você colocou ele de um jeito e ele apareceu de outro? Eu lembro. Tá brincando com ele, velho. Ai, meu Deus do céu, o que que a gente faz? Não sei, não era pra ela tá brincando. Eu acho melhor a gente tirar esse urso dela, tá? Melhor a gente tirar esse urso dela. Olha isso, não sei se estão conseguindo ver, mas a Lívia tá ali dentro brincando com o ursinho. Como é que a gente vai fazer, velho? Eu não sei, você vai ter que distrair ela. Como que eu vou distrair a Lívia? Não tem como distrair ela. Tá, vamos fazer o seguinte. Pense em alguma outra coisa que a Lívia gosta de brincar também. Coisa que a Lívia gosta de brincar? É. Ah, tem outros ursinhos lá na outra sala. Ah, boa! Tá, vamos pegar outros ursinhos então. E aí, a gente vê se ela vai soltar esse ursinho e aí você pega. Pode ser? Pode ser. Lívia! Nossa! Ô, você não vai acreditar. Nossa, que isso que você tá fazendo? Você gostou muito desse ursinho? Ele aprendeu a dar cambalhota. Deixa eu te falar. Fiquei sabendo que lá na sala tá cheio de ursinho legal, sabia? Sim, mas eu posso levar ele pra ele conhecer também? Você quer levar o ursão pra ele conhecer? Sim. É porque na verdade eu não sei se vai caber. Ó, eu trouxe até um pra você ver mais ou menos como é que é. Olha só, esse ursinho parece muito com esse, não parece? Sim, eu lembro que eu já tinha me espelho há muito tempo. O nome dele é Pimpão. Pimpão? O nome desse aqui? Então vamos lá ver os outros. Mas deixa esse aí no sofá, porque às vezes ele tá cansado e quer ficar meio descansando. Deixa ele. Isso, deixa ele sentado. Nossa, ele tá tão cansado. Nossa, deixa ele descansar, tadinho. Vamos lá. Vamos lá ver os outros ursinhos, que os outros ursinhos também são muito legais, vem. Galera, é o seguinte, a minha missão é levar o ursinho lá pro estúdio. Só que a Lívia não pode ver, entendeu? Beleza, eu acho que eles estão ali na sala. O Brenner tá tentando entreter ela. Beleza, é agora. Foi. Eu acho que ela não viu, não. Tá, eu vou botar você aqui no estúdio. Fica aí, tá? Agora é só ir lá como se nada tivesse acontecido. Rapaziada, é o seguinte. A Natália tá ali no espaço gourmet agora. E eu vou tentar espionar ela com a Alexa. E ainda vou ficar fazendo os barulhos pra ver se ela fica um pouco assustada, tá ligado? Olha quem tá ali. A Natália. Mexendo ali no computador dela, né? Parece que ela tá levantando. Olha só. Ela levantou. Onde que ela tá indo? Ué? Ah, pera, eu tenho que virar a câmera pra ver. Ih, ela entrou na cozinha. Entrou na cozinha, deve ter ido bater um ranguinho, tá ligado? Vai que foi comer. Opa, eu tô vendo aqui, ó. Pegou o refrigerante. Mano, é o restante do refrigerante que eu falei pra ela guardar pra mim. Não tô acreditando que ela tá com esse refrigerante, não. Ó, tá indo lá pra fora. O que que ela vai fazer lá fora? Abriu. Tá com os cachorros. Ah, ela vai brincar com os cachorros, olha lá. Tá brincando com os cachorros. Tá, ela abriu as janelas. Ah, ih, que isso? Ó, um inseto. Entrou um inseto. Será que é uma barata, mano? Ih, ela pegou o remédio. Ih, ela tá... ela tá louca tentando achar o inseto, mano. Eu consigo falar pela Alexa, tá ligado? Tudo que eu falar aqui, a Alexa vai falar de lá. Então eu vou ver se eu trolo ela. Faço um barulho estranho aqui, ela vai escutar e não vai entender nada, tá ligado? Não vai saber de onde veio. Oi. Ela assustou. Calma, mutei de novo pra não ouvir. Ela tava treinando, mano. Ela tava treinando com os pezinhos de academia. Ela não tá entendendo nada. Quem que foi que fez esse barulho, ó? Olha lá. Ela não tá entendendo nada, mano. Olha, olhando lá pra fora, eu vou falar de novo, ó. Natália e me... Mano, olha a cara dela. Olha a cara dela, mano. Ela tá fechando a janela. Atrás de você. Larga essa cadeira. Agora tá na parede, ó. Eita, tá sozinha na parede. Ih, abaixou. Fique em pé. Abre a porta pra eu entrar agora. Ih, ela...
Que é isso? Tem alguém ali. Nossa, aonde? Ali, ali. Bem ali na área comigo. Cadê? Deixa eu ver. Tava falando, sabe, meu nome. Como assim falando seu nome? Seu nome é Natália. Ah. Não, meu bem, falou Natália e depois falou. Eu tava com a cadeira na mão e falou, larga essa cadeira. Então tá vendo aqui. Tem alguém aqui. Tá, mas eu não tô vendo ninguém. Ninguém, absolutamente ninguém. Tá, tá, vamos fazer o seguinte. Você vai procurar, eu vou procurar por aqui e você procura lá, tá? Como assim procura? Não, calma, deixa eu te falar. Isso tudo é trollagem!